Oi pessoal, meu nome é Milena Miranda, eu sou do time de artesãos da Círculo e hoje eu vou te ensinar a fazer esse porta-óculos ou o que você quiser com um novelo do fio flat e uma agulha de 4,5 mm. Nós vamos começar fazendo 14 correntinhas e contando de fora para dentro. Na quarta corrente eu vou iniciar um ponto alto por ponto de base. Para cada cantinho a gente vai totalizar uma curvatura com 5 pontos altos, fazendo a voltinha tanto de um lado e também continuando para finalizar o outro cantinho. E depois nós vamos fechar essa primeira carreira com um ponto baixíssimo. Na próxima carreira nós vamos trabalhar meios pontos altos, um por ponto de base, e também fechar com um baixíssimo. E na seguinte nós vamos trabalhar 5 meios pontos altos e um ponto pipoca com 5 pontos altos na mesma base. Insiro a agulha na primeira cabecinha de ponto, pego a laçada e passo mais uma voltinha e sigo nessa construção. Nós vamos intercalar essa carreira com o pontinho pipoca, com mais 3 de meios pontos altos, por 3 vezes, até finalizar com 4 meios pontos altos em carreiras completas. Feito isso, depois eu vou subir 20 correntinhas, fixar do outro lado e voltar com pontos baixos para a gente fazer a nossa alcinha. E depois a gente vai fazer um cordão de correntes, transpassar no topo para deixar bem seguro e colocar o nosso óculos ou o que você quiser carregar nessa bolsinha.